Dentro de instantes, tempo e dinheiro. Apoio LS Tractor. Tratores projetados para o hortifruti. Copavel, a força que movimenta o agronegócio. Risa Sementes, semeando o agronegócio do futuro. Lotus Biosoluções, excelência em produtividade. Seja assinante do Clube do Tempo e Dinheiro. Entre no Clube do T&D. No ar, Tempo e Dinheiro, com Karina Botião. Nove de maio, quarta-feira, muito boa tarde para você, seja muito bem-vindo a mais uma edição do Tempo e Dinheiro. A gente começa essa edição atualizando o número de vítimas fatais no Rio Grande do Sul no que diz respeito às mortes por leptospirose. Infelizmente, aquela situação que a gente já estava prevendo sobre a contaminação por leptospirose vem se confirmando nos números. Manchete do Correio do Povo, confirmada a quinta morte por leptospirose no Rio Grande do Sul. Dessa vez, um homem de 48 anos que morava na cidade de Viamão. Lembrando que 581 mil pessoas ainda estão desalojadas, mais de 55 mil estão em abrigos. Tudo indica, pelas previsões do IMET, que os próximos dias, pelo menos, a gente vai ter uma trégua aí nas chuvas no Rio Grande do Sul, o que pode aliviar, digamos assim, né, um pouco a situação do estado todo. Aqui, então, nem se fala, choveu no começo da semana e agora vai ser só esse frio mesmo que chegou. Hoje chegou para valer aqui no estado de São Paulo, no interior, na região de Campinas. Por aqui amanheceu em torno de 9, 10 graus, João Batista. E aí no Mato Dentro, boa tarde para você. Muito boa tarde, Karina. Amanheceu também bem friozinho, mas agora está um dia tão bonito, mas tão bonito. O sol radiante e esse clima, esse sol, essa natureza nos dá muita esperança, nos empurra para cima para combater as maldades que a gente vê aí provocadas pelo homem, né? Então, aí você narrou aí as doenças do rato matando pessoas no Rio Grande do Sul. Quanta gente fora das suas casas com esse frio. A gente não pode esquecer disso. E você fez muito bem de abrir o programa dando esse impacto dos números da crise, da tragédia que se abateu sobre o Rio Grande do Sul. É, tem outros problemas. Fora isso, nós temos o governo fazendo uma lambança na questão do arroz, a guerra do arroz. Um absurdo. Olha aí, só nessa primeira operação para importar o arroz, o Brasil vai gastar 2,3 bilhões. Essa é a primeira. Eles estão estimando 7,2, mas é costume do governo depois ir aumentando. Assim, para quem sabe muito bem uma linguagem aqui do meu Mato Dentro, isso daí é saco sem fundo. Parece que não tem fundo a despesa do governo. Ele pode sacar contra quê? Contra uma máquina que imprime dinheiro, causa inflação e a gente trabalha para pagar. Qual é o problema de ter arroz mais barato? É que esse arroz importado, além de custar tudo isso, vai desanimar, desestimular os produtores, porque eles não conseguem trabalhar, produzir a preços menores que o custo de produção. E nós vamos mostrar daqui a pouco, Karina, no nosso editorial, que o governo, ao fazer isso, comprar 1 milhão de toneladas de arroz sem necessidade, ele provocou uma alta no preço mundial. Aí o produtor, seja do Brasil, da Bolívia, do Uruguai, de onde for, ele olha o preço lá fora, vai exportar. E aí nós não vamos ter gente produzindo arroz em quantidade suficiente e o arroz que tendo aqui indo para fora. Olha que porcaria que esses caras estão armando para nós nesse momento. A outra manchete é do Globo Rural. É, o arroz importado vai demorar 40 dias, a despesa vai ser agora, depois demora 40 dias. E o mercado oscilando, causando esse estrago na economia. Eu não entendo, eu não consigo entender. E olha que meus cabelos brancos já viram muitas coisas. Agora, vamos voltar ao clima, ao tempo. Olha a tela da NOAA, olha que coisa impressionante que o satélite da NOAA está mostrando sobre a América do Sul. Gleidson, tela da NOAA no ar, em tempo real, veja, à direita, olha que cena, que imagem bonita de ver, né? O ciclone extratropical, a Karina vai explicar muito bem, espalhando umidade lá para cima do Brasil, né? E
causando essa a mancha mais escura, ele abre o tempo, ele empurra as nuvens, então o sol entra direto onde estamos com manchas escuras. Essa entrada de umidade no Rio Grande do Sul, segundo a Karina Botchão, que ela está acompanhando, vai acabar indo para o Atlântico, e nós vamos mostrar já já. Isso é o tempo, já falamos da política, temos o nosso editorial aí, dizendo que isso é uma atitude da era das pedras lascadas, é de lascar, enfim. E vamos agora aos preços da soja que cai. O plantio norte-americano está correndo muito rápido e isso impacta os negócios em Chicago, onde o vencimento julho perde 12,12, está descendo para 12,17. Olha, começamos ontem, segunda-feira, começamos na segunda-feira a 12,50, agora 12,17, né? Em compensação, o café continua subindo. Problemas de fornecimento do café do Vietnã, mesmo com a safra maior brasileira, o café na Arábica sobe 4,13, 4,15 centes agora lá em Nova York, alta de 1,78%, onde a libra-peso vai para 235, ou seja, 2 dólares e 35 a libra. A libra é menos de meio quilo. Então, assim, bons momentos para a cafeicultura. Temos que, de novo, voltar as atenções para Maurício Bellinello, porque a gente tem que aprender a pegar os melhores momentos e não só ficar olhando. Muito bem, então nós temos assim mais uma edição muito interessante, né? Um dia muito bonito, Karina Botchão. Você está aí no estúdio de Campinas, eu estou aqui no meio do mato, aqui na natureza, feliz com o sol e com o aquecimento do dia. Tá bem servido com essa paisagem aí, né, João Batista? Mandou Muito pintar, bem. tenho certeza, para hoje. Tudo bem. A gente segue aqui com a bandeira que também estampa o nosso programa, todo início de programa do Tempo e Dinheiro, a bandeira do Brasil, que com essas paisagens lindas, com esse dia bonito que faz hoje aqui pelo interior de São Paulo, em outros estados também, como a gente viu aí no satélite da NOAA, só reforça que o nosso Brasil vencerá. E o Tempo e Dinheiro dessa quarta-feira está no ar. Seja bem-vindo a mais essa edição do Tempo e Dinheiro, 29 de maio, quarta-feira. Eu vou direto para o destaque dos nossos analistas, começando pelo Vlamir Brandalize. Olá, amigos do Tempo e Dinheiro. Estamos aqui na Cooper Norte, aqui em Paragominas, na grande feira aqui no Show Agro. E hoje diretamente aqui do Pará. Essas nossas andanças e o Mercadão. O Mercadão começou a patinar lá em Chicago, está entregando, Joãozinho. A voo de galinha, tá mostrando aí que é voo de galinha. Cavalinho, corando, começando a escapar. E aqui no Brasil, entre ontem e hoje, ontem a gente já aumentava, né? Quem deixou de vender ontem e tá vendendo hoje, pega de 1 a 2 reais, de 1,50 a 2 reais abaixo. Porque Chicago tá entregando e o prêmio aí, já vão comentar, também não consegue reagir mais. Aparentemente, patinou o mercado. Já já vamos comentar tudo isso no Tempo e Dinheiro, diretamente aqui de Paragominas, Pará. O destaque positivo agora que é a redução da chuva no Rio Grande do Sul, que tanto precisa, e o frio que fez hoje em várias áreas do centro-sul do país. Detalhes na previsão. Muito boa tarde, Karina Butião. Boa tarde a todos que nos acompanham nessa edição do Tempo e Dinheiro. Agora em São Paulo, 18 graus, depois uma madrugada fria, em torno de 9 graus aqui na capital paulista. Sol forte nesse momento, né? O céu limpinho aqui na cidade de São Paulo. Agora em ritmo de feriado, aliás, o mês de maio bateu praticamente em ritmos de feriado para o boi gordo e a pressão continuou até esta véspera de feriado amanhã. Na sexta-feira, portanto, esperado um baixo volume de negócios, mas o mercado do boi gordo segue aí sem grandes expectativas de uma reversão no curto prazo. Pelo menos na primeira semana do mês de junho, expectativas com relação ao comércio varejista de carne, mas ainda o alongamento das escalas se faz presente no mercado e pressão cada vez maior. O mercado futuro lá na B3 já tem um vencimento mais curto, o maio, positivo por causa da rolagem de posições, está aí R$ 222, positivo 0,23%, junho em diante recua, R$ 225,90.
O julho, 231,50. Agosto, 232,50. Teve um ajustezinho ontem, o indicador CPEA, Esalq para arroba do boi gordo. Exportação aqui, referência em São Paulo, 221,90. 0,23% de alta. Quanto ao mercado físico, 4 praças com ajuste positivo, 4 em queda entre 32 pesquisadas pelo Scott. São Paulo, Barretos, Araçatuba, nos 218,50 a prazo já descontado, boi comum, 190 na região sul da Bahia, oeste da Bahia 199, MT ao norte 202. Daqui a pouquinho a gente volta com informações do mercado do boi gordo, mas vamos acompanhar o que acontece em tempo real com Chicago e também Nova York, mostrando que a Bolsa de Chicago tem a soja em queda de 0,90% aos US$ 12,1838. O milho negociado a US$ 4,60. Queda de 0,20%, trigo, US$ 6,99, 0,06% de alta. Em Nova York, o café arábica sobe a US$ 233,70, oscilando, mas oscilando do lado positivo. Só para lembrar que Londres, nesse momento, tem um café com alta de 4% a US$ 4.297 por tonelada. Açúcar a 18,31, 2,24 de queda. O algodão realiza também 2,11% a 80,69. Petróleo, US$ 79,27, 0,70 de queda. O ouro, 0,76 no lado negativo, realizando também US$ 2.338,60 por onça troy. Agora, o que é destaque hoje, sem dúvida, é o mercado cambial. Karina Botião e a todos que nos acompanham nesta edição, batendo R$ 5,20. O dólar sobe 0,75%, subiu mais a questão de alguns minutos. Agora, 0,75 de alta. No ambiente interno, é com relação à expansão da dívida pública cada vez maior, que só nesse mês de maio já atingiu 76% do PIB do produto interno bruto, e aumentando essa dívida. E do lado externo, os títulos do Tesouro dos Estados Unidos, que apresentaram uma variação positiva, subiram, e isso está enxugando os dólares, levando muito dólares para lá, também nos Estados Unidos, atrás dos títulos do Tesouro. Já, por outro lado, o índice Bovespa, depois de ter atingido 124 mil pontos no início da semana, caiu ontem, hoje cai novamente, 122.962 pontos. Nesse momento, o índice Bovespa, dólar em alta destaque, café em alta destaque e boi gordo na pasmaceira. Quais são os outros destaques de hoje, Karina Botião? Boa tarde para você. Boa tarde, Sérgio Braga. Olha, não se fala em outra coisa, é uma das principais notícias de todos os portais relacionados ao agronegócio sobre essa questão da importação do arroz e o tabelamento dos preços. Mas temos também outros destaques, nós resumimos para vocês agora, nesse giro que a gente vai dar com base no portal que é referência em notícias do agronegócio para a gente, o Notícias Agrícolas. Arroz CPEA. Preços seguem firmes, mas liquidez diminui. Brasil estima gasto de R$ 2,3 bilhões em primeira operação com arroz importado e controle de preço. Algodão. Alta externa sustenta valores no Brasil. Mosca branca está tirando o sono do produtor de feijão em diversas áreas do país. Combate ao greening. São Paulo libera linha para a citricultura paulista. E seguindo aqui para as demais notícias, olha só, no cenário internacional, mais especificamente na Venezuela, onde as eleições acontecem daqui 2 meses, manchete da Folha de São Paulo. A Venezuela desfaz convite à União Europeia para enviar observadores às eleições. E olha só, a gente vai até usar aqui uma aspas do presidente do Conselho Nacional Eleitoral da Venezuela, o que ele disse num comunicado à imprensa, abre aspas, não são gente honrada para vir a este país enquanto mantém sanções. Falando do Brasil, manchete da Folha de São Paulo, o governo central tem superávit primário de R$ 11,1 bilhões em abril, o que é ainda abaixo do esperado. A Gazeta do Povo fala sobre a Câmara, que aprovou taxa de 20% para as compras internacionais de até US$ 50. Foi depois de um acordo entre o governo Lula e o Congresso
A alíquota de cobrança foi estabelecida em 20% sobre os importados. Apesar dos esforços do Planalto, os parlamentares do Congresso derrubaram ontem o veto de Lula às restrições da saidinha. Manchete da Folha: Congresso derruba veto e acaba com as saidinhas dos presos em derrota de Lula. Também o Globo repercutiu essa informação e diz o seguinte: para manter a saidinha de presos, o governo conta com a STF para reverter a derrota de Lula no Congresso. Então a gente espera ainda um revés a respeito dessa situação. A Folha está falando sobre a situação, uma comparação, na verdade, entre as mortes por Covid e dengue, o que é bastante peculiar. Covid mata mais do que dengue em 2024. Os dados apontam 3.567 óbitos pelo vírus até o último dia 20 agora. No mesmo período, foram registradas 2.899 mortes por dengue no país. Então, o Covid ainda superando esse ano. No Rio Grande do Sul, o número de mortos pelas enchentes ainda está em 169, no total de vítimas fatais. A Folha de São Paulo fala sobre os desaparecidos. O número de desaparecidos diminui no Rio Grande do Sul e chega a 53. Está aí para vocês a manchete da Folha, só atualizando. E o número de mortos total, 169. Em Porto Alegre, agora sim, em virtude das enchentes, a aeronáutica amplia a interdição do aeroporto, ao menos até o dia 10 de agosto. Situação bastante complicada ainda no aeroporto. A gente acompanhou os arrozeiros essa semana, ainda colaborando para drenar a água do aeroporto, para facilitar, para adiantar essa situação, mas ainda assim o prazo está até o dia 10 de agosto. Folha de São Paulo fala sobre a inflação dos alimentos no Rio Grande do Sul, que chega a 1,1%, supera a média nacional e acende um alerta. Lembrando que esses dados são do IBGE, eles ainda são iniciais, não estão completos, mas os economistas, os analistas já estão de orelha em pé aí, prevendo o que pode acontecer com relação a esses preços dos alimentos, reverberando pelo Brasil também. Mas eu vou passar para o João Batista, que tem as análises do dia de hoje, né, João? Pois é, essa manchete escancara bem o que está acontecendo nesse instante na nossa economia e na intervenção do governo. É um governo intervencionista, esquerda, né, que segue as linhas comunistas de Karl Marx, achando que o dinheiro cai do céu, né? E é o que eles estão fazendo. Já mostramos e vamos repetir, o governo vai gastar 7,2 bilhões para importar 1 milhão de toneladas de arroz do mundo, né? Não é de um lugar só, está comprando arroz de todo lado, e vai demorar 40 dias para esse arroz chegar, mas agora, né, hoje, atualmente, nesses próximos dias, vai gastar 2,4 bilhões do Tesouro, um dinheiro que é curtíssimo, né, para atender todas as necessidades do país. O que nós estamos defendendo? Nós estamos defendendo que esse dinheiro deveria ser destinado aos arrozeiros que tiveram suas terras arrasadas pela enchente e não, né, ficar gastando, dando dinheiro, privilegiando os produtores de outros países. É isso que está acontecendo. Está tirando dinheiro do que não tem, colocando na mão dos produtores de outros países, em detrimento dos nossos produtores. Como se eles não soubessem como é a balança de oferta e demanda, onde você produz aquilo que vai te dar receita, vai te dar lucro. Se o produtor brasileiro olhar, perceber que os custos de produção vão ficar abaixo do preço de venda, ele não vai produzir, vai ser desestimulado. E hora que ele perceber que lá fora está se pagando 30% a mais, porque foi o que aconteceu quando o governo disse que ia comprar 1 milhão de toneladas, inflacionou o preço do arroz no mundo todo, o que vai acontecer com o produtor aqui? Ele vai tentar exportar. Então nós vamos ser penalizados duplamente. Agora, o que é vergonhoso é a campanha política que o governo já está fazendo em cima disso, de um arroz que vai chegar daqui a 40 dias. Você vê na internet uma imagem, uma mensagem desse tipo, dizendo que é um preço justo, R$4. Por que quatro? Então podia ser três, dois, nada. Quer ser justo? Agora, seja justo com o produtor, equilibre as contas, não gaste além do que você pode receber, porque é isso que causa a inflação. Juros altos é porque você gasta demais. Então, assim, por que a população está sofrendo nesse instante? Por que os preços estão subindo? Porque todas as
os preços estão subindo porque se gasta demais, os juros estão altos. Agora, claro que a sociedade, principalmente os produtores e seus representantes, estão se movimentando. O senador Luiz Carlos Reis, do Rio Grande do Sul, está numa campanha ao inverso dessa daí, batendo de frente com o governo, dizendo: gente, por favor, privilegiem o arroz gaúcho, porque nós precisamos. Quer ajudar? Compre o arroz do Rio Grande do Sul e diga não o arroz do PT. É disso que se trata. E para completar, Karina e amigos do Tempo e Dinheiro, nós temos um editorial mostrando exatamente isso que eu estou dizendo. Qual é o nosso editorial? Posso põe aí na tela, Gleides. Mais uma ideia do atraso. Mais uma do atraso. Porque essa de privilegiar o arroz de fora, além de toda a desconfiança que nós temos ao ver uma notícia dessa, é comprovado que uma notícia, que uma ação econômica desse tipo, ela é da idade da pedra. É isso que nós estamos dizendo do nosso editorial. Porque já foi comprovado. Lembra no tempo da Dilma, que ela tentou fazer isso com a eletricidade, com a energia, e deu no que deu? Então, assim, nós estamos mostrando que esse é um governo que trabalha com ideias da idade da pedra. E completamos. Uma ideia dessa é de lascar, Karina Botião. Obrigada, João Batista. Daqui a pouquinho você volta comentando outras informações. Eu vou agora passar as informações na nossa previsão do tempo. Vinheta do Tempo hoje no ar com o apoio do Clube do T&D. Clube do Tempo e Dinheiro oferece o Tempo Hoje. Olha, como a gente previa, as temperaturas baixaram bastante. Aquele ciclone que está lá no oceano colocou um alerta sobre o Rio Grande do Sul e também sobre a possibilidade de geadas nos estados. E geou em Santa Catarina. Olha só, a gente tem foto aí da geada, uma geadinha de leve, como se diz, mas as temperaturas baixaram bastante. Algumas cidades como tiveram aí em torno de 6 graus, 5 graus, até menos, muitas amanheceram no dia de hoje, nessa quarta-feira. Geou também, inclusive, no Mato Grosso do Sul, mais precisamente em Amambaí. A gente tem um vídeo que mostra aí o registro dessa geada. Coloca pra gente, Gleidson. Tá aí, olha, bastante geada que chegou até o Mato Grosso do Sul. Inclusive, até essa geada tem influência, sim, do ciclone, viu, pessoal? Porque o ciclone na costa, ele impulsiona o ar mais seco, traz o tempo aberto à noite, resfria mais e aí tem essa condição bem propícia para a geada. A gente já tem o destaque do Notícias Agrícolas de hoje, Gleidson? Vamos lá ver o que o Notícias Agrícolas destaca para a gente com relação ao clima. O frio continua e tem previsão de geada aí novamente em áreas do sul e potencial para intensidade fraca em áreas cafeeiras no sul de Minas Gerais. Depois dos problemas, chuvas começam a dar trégua no Rio Grande do Sul e é exatamente isso que a gente vai ver daqui a pouco na previsão do IMET dos próximos 7 dias. Mas antes, vamos atualizar o satélite da NOAA para ver o que ele mostra para a gente nesse momento. Tá aí, olha, o ciclone, você vê aí à direita da tela, ele em movimento no oceano, ele traz essas manchas mais escuras para muitos estados, São Paulo, Minas, Distrito Federal, Mato Grosso, que são manchas onde não tem nem nuvem, onde o tempo fica aberto, né? Ele pressiona os ventos, traz esse ar mais seco e de manhã essa condição de geada que a gente está vendo. Não temos chuva nesse momento para o sul do país, centro-oeste, sudeste, continua bastante seco, sol frio mesmo. A gente tem chuva lá, olha, na Paraíba, Rio Grande do Norte nesse momento e na região norte do país, alguns núcleos de chuva ali pelo Pará e pelo Amazonas. Agora sim a gente vai ver para os próximos 7 dias como fica então essa previsão. Será que a gente vai ter uma trégua de chuvas para o sul? Tudo indica que sim, mas vamos acompanhar no mapa. Para a partir de amanhã, quinta-feira, dia 30, olha só, a gente tem a maior parte do Brasil sem chuva, tempo seco. Frio no sul, no sudeste, tempo seco no centro-oeste. A chuva está ali, olha, no litoral do Espírito Santo, dia 31, entre amanhã e dia 31, sexta-feira. Vai subindo o sentido litoral da parte sul da Bahia, olha só, a chuva chega ali no dia 1º, que é sábado. Mas o restante do Brasil seco, com exceção do norte, né? Muita chuva em Roraima durante todos esses dias. Olha, dia 2 também bastante chuva no Amapá. Bastante umidade entre o Amazonas e o noroeste do Pará.
Tem também muita umidade passando ali na segunda-feira pelo litoral nordestino, ali Rio Grande do Norte, Paraíba. E também chegando novamente na Bahia, olha só, no dia entre 3 e 4, se aproximando ali chuva do litoral da Bahia e atingindo Sergipe e Alagoas no dia 4, terça-feira, e dia 5, quarta-feira. O restante do Brasil, seco. Mas vamos ouvir com detalhes agora as explicações do Ronaldo Coutinho, da Climaterra, nosso analista, e quais os alertas que ele traz também com relação à agricultura. Vamos lá. Estamos aqui, ó. De hoje até o dia 2, que vai ser domingo, até domingo, está indicando o quê? Grande parte do país com tempo seco. Tu vê, ó, Rondônia, Centro-Oeste, interior do Nordeste, boa parte do Sudeste, praticamente o Sul todo, tempo seco. Essa chuva que vocês estão vendo aqui, um pouquinho é a garoa que deu hoje, e agora, hoje à tarde, quarta-tarde, quinta, sexta, sábado e boa parte domingo, o tempo é bom em toda a região sul. No domingo pode ter alguma chuvinha aqui na parte sul do Rio Grande do Sul e Uruguai. Mas dá para ver que a região sul vai ter um feriadão de tempo bom. São o sudeste também, essa chuva aqui, uma parte vai ser ali no dia 2 também, alguma circulação, uma frente fria vai passar aqui. No Rio de Janeiro, pouquinha coisa de chuva. Aqui no Espírito Santo, Nordeste e Minas, mais ali entre o dia 2 ou 3 também alguma chuva. E aqui no Nordeste, pancadas de chuva na metade norte do Maranhão, norte Piauí, o Ceará, centro-norte, o Elefantinho, aqui a região de Paraíba, Pernambuco, Ceará, principalmente semana que vem, aumenta um pouco a chuva aqui mais para o fim de semana. E no norte do Brasil, chuvas mais significativas que é o normal nessa época do ano. De 3 a 7, a chuva continua aqui, ó, no norte do Brasil, no norte do Nordeste, tem pancadas isoladas. Pode ter chuva forte aqui entre Natal, João Pessoa, Recife, Maceió, Aracaju e Bahia. Tu vê que pega o litoral da Bahia, toda essa faixa do Nordeste. Na semana que vem pode ter intervalos de chuva forte e também aqui no leste do Nordeste. Até aqui, ó, no sul do Ceará, sertão da Paraíba, do Pernambuco também, norte da Bahia. Aqui é o Nordeste e Minas, entre provavelmente 3 e 4, Espírito Santo também. Pouca coisa aqui no Rio de Janeiro, alguma coisinha de chuva se tiver. E aqui no sul de São Paulo, deve ser aqui no dia 3 ou 4, uma passagem, uma frente fria. No sul, essa chuva aqui está mais para talvez alguma coisinha ali na segunda, terça-feira também, que pega aqui São Paulo, mas coisinha pouca. No sul do Brasil começa a secar e no centro do país tempo seco. Quando a gente pega aqui as anomalias, a gente vê, ó, a boa notícia é o quê? Primeiro aqui no sul do Brasil, tempo seco, principalmente o Rio Grande do Sul e Santa Catarina, Paraná, Paraguai, Mato Grosso e São Paulo começa a preocupar pelo que não choveu tanto assim. Vai começar a atrapalhar, mas é época mesmo de pouca chuva. O centro-oeste do Brasil, dentro do normal abaixo, o sudeste também. E outra notícia boa aqui, olha o nordeste, como chove bem nesse período aqui, ó, de 29 a 12 de junho, chove bem nessa parte, principalmente quando entrar o mês de junho. Então, chuvas acima do normal no leste, no norte e leste do nordeste. Só o Maranhão que fica um pouquinho abaixo e aqui o Amazonas e o norte acima. O frio ainda continua de hoje até o dia 5, abaixo do normal em grande parte aqui. Deu geada aqui em partes do milho e safrinha no Paraná, geada sem consequência, como a gente falou. Mato Grosso do Sul também, São Paulo, e pode ser que amanhã e dia 31 alguma geada fraca aqui no sul de Minas. Então, deu uma esfriada boa nessa região, mas vai esquentar logo, logo. Tá aí, obrigada, Ronaldo Coutinho, pelas informações. O João Batista e os nossos seguidores estão confirmando aí essas previsões? Na pinta, né? A nossa rede de informantes é fantástica, né? Conforme falou o Ronaldo Coutinho, deu uma esfriada legal, mas assim, não foi geadas que pegaram nas áreas produtoras, foram geadas de baixadas, né? O Reginaldo Pavese, de Faxinal, Paraná, disse que ele amanheceu com 3,9. De forma geral, é o que o pessoal está me informando aqui. Em Toledo, entre 3 e 6 graus, sem geadas devido à nebulosidade, diz o Vinícius aqui no nosso chat. O João Carlos Fernandes Rubira, de Flórida Paulista, aqui de São Paulo, 7 graus pela manhã. O Sérgio Aquiles Beloto, Palmital, São Paulo, hoje geadas leves, pontuais. Enfim, nós estamos com um dia de sol nesse instante, né? Abriu o sol. Estou com 18 graus aqui no Mato Dentro, interior de São Paulo. O Sérgio Braga também já falou de São Paulo. Enfim, está um dia suportável. De novo, né? Repetindo. Esse sol nos dá muita esperança, né? De dias melhores e jogar a gente para cima, porque
Temos tantas dificuldades. E, Karina, amigos do Tempo e Dinheiro, nós não podemos esquecer dos irmãos gaúchos. O que aconteceu ali não é uma coisa simples, uma página virada e vamos para outra. Nós temos um vídeo aí bem impactante, mostrando como ficou parte das áreas de lavouras do Rio Grande do Sul. Veja aí, em Agudos, São Paulo, Rio Grande do Sul, região de Agudos. Para quem não conhece, essa é a região da Várzea do Agudo, município de Agudo, que liga Agudo a toda a região da Quarta Colônia, Dona Francisca, Faxinal do Soturno, São João do Polês, em Recanto Maestro, Vale Vêneto. É mais ou menos uma faixa de 5 quilômetros da RS-348 que ficou completamente destruída pela força das águas. E não foi só a rodovia que foi destruída. Foram muitas propriedades, muitas lavouras de arroz, muitos sonhos e muitas vidas. Rio Grande do Sul, 2024. Essa é uma região que eu conheço bem, a região de Agudos. Tem uma ponte que caiu já nas últimas tempestades que atingiram aquela região. Mas veja o tamanho da tragédia, a dimensão só numa região. Imagine você morando numa situação dessa. Enfim, ajude o Rio Grande do Sul a se erguer com força, com garra, característica desse povo, e vamos combater essas medidas da Idade da Pedra que o governo está impondo à sociedade e prejudicando os produtores gaúchos que produzem principalmente o arroz do meu Brasil. Acho que nós temos que continuar firmes e fortes, Karina, sem titubear, firmes em defesa do agro. Que a nossa informação possa ajudar a impulsionar isso, né, João Batista? Daqui a pouco você volta. Depois do intervalo, o João fala com Vlamir Brandalize sobre essa questão do arroz, entendendo melhor e repercutindo essa situação, e também sobre soja, milho e outras informações. Então não saia daí que a gente volta já. Eu comecei aqui nesse palco, mas não foi só com o som do violão, não. Foi com o ronco do trator. Eu sempre fui um produtor rural e quero crescer cada vez mais. E a marca que eu escolhi para mim é a LS Tractor. Ela tem força, tecnologia e amor pelo campo. Maravilhoso, né? É show demais. É tão show que eu pedi bis. LS Tractor, tecnologia sul-coreana, coração brasileiro. Esse é bruto, hein? Nesta safra, a comercialização está complicada. Quem arriscou está correndo riscos. Produtor, proteja seu preço. Participe do curso de introdução aos mercados e commodities com Maurício Berinello. Por que fazer o curso de introdução aos mercados de commodities? Para você operar direto do seu computador, do seu celular e ser independente. Você estar no seu controle, no controle do seu negócio. E como fazer isso? De uma maneira muito simples, no seu celular. Você abre um cadastro numa corretora americana, você abre uma conta num banco americano e começa a operar sozinho. Sobre o seu controle, sobre o seu comando, você que manda. Então, meu amigo, inscreva-se no curso de introdução aos mercados de commodities com o Maurício Berinello. E vamos em frente. De volta com Tempo e Dinheiro, vou chamar o João Batista para ele atualizar para a gente os preços, as cotações da soja. João?
Muito bem, vamos falar da soja, vamos falar com o Vlamir Brandalize já já, que está lá em Paragominas. Mas antes, os preços, para contextualizar, o Vlamir vai falar o óbvio, né? Que é o voo de galinha, aquela alta da soja, não passava e não passa de um voo de galinha. A produção, o plantio americano está voando, para não dizer outra coisa. Então, sem problemas na oferta, a demanda é constante, os preços caem em Chicago 10,62. O bushel da soja para julho, que está na tela ainda, 12,18. Perdendo 10, vamos ver os 4 vencimentos. Presta atenção no vencimento novembro, ó. Já está querendo perder os 12, hein? Mas vamos lá, julho 12,19, agosto 12,19,5. Isso tem um delay de 10 minutos. O setembro 12,03, novembro 12,02. Portanto, no vermelho, a soja lá em Chicago. A soja no Brasil, na B3, base Porto, que é um contrato espelho de Chicago, também no vermelho, desce junto com Chicago. Então, aqui na B3, base Porto de Paranaguá, vencimento julho, 26,85, menos 0,81, agosto, 26,90, setembro, 26,58, são os preços praticados em dólares por saca aqui no Brasil. Ô, Gleitson, antes da gente abrir para o Vlamir, deixa eu ver o câmbio, porque o câmbio está muito arisco nesta quarta-feira, ó, subindo para 5,20. Então, assim, que coisa que a gangorra, né? Pergunta para o Vlamir, né? Os preços de Chicago descem, as vendas aumentam lá e o câmbio regula aqui em reais para o brasileiro. Será? Como é que estão os negócios dentro do nosso país? Vamos ao Vlamir Brandalize. Notícias da soja no ar, Gleitson. Notícias da soja com Vlamir Brandalize. Apoio Copavel, um show de cooperativa. Vlamir Brandalize, muito boa tarde. Boa tarde, João Batista. Boa tarde a todos. Segura a galinha aí, João. Essa galinha, hein? Voo curto, hein? Ô, Brandalize, primeiramente vamos registrar, né? Hoje você está numa condição muito boa aí em Paragominas, sul do Pará. Você estava ontem em Belém, desceu para Paragominas. E aí você está me contando, cara, estou numa situação boa aqui, tem ar-condicionado, tem internet, estou na plenitude da informação para poder passar os dados para nós, né, Vlamir? Exatamente, João. Estamos aqui no norte do Brasil, numa região considerada uma região nova, próspera, alto potencial de crescer, e o mundo vai precisar desse pessoal produtor aqui da região nesses próximos anos, João. Vai precisar muita comida e provavelmente vai sair daqui grande parte dela. Tá, você está num evento da cooperativa local aí, qual é que é a Copernorte, é isso? A Copernorte faz o show agro dela aqui e realmente me impressionou, João, muito bonito o local, a estrutura, muito bem feito, pessoal. Caprichado, muito organizado, muito bonito, João. O pessoal aqui quer mostrar, porque o ano que vem tem a COP, não sei qual delas aí, né, João, que vai ser em Belém, né, e o pessoal do meio ambiente, ele mete cacete na turma do agro, né, e certamente vai meter o pau em todo mundo aqui no norte do Brasil, que eles querem que o norte do Brasil seja só mato e não tenha a produção, que o pessoal fique passando fome aqui. E suma a população, que são milhões de habitantes, né? Se pegar aqui só a região de Belém e de Santarém, só essas duas regiões aí, dão quase 4 milhões de habitantes, João, só falando em duas cidades. Veja, o país é muito grande, né? Só na região da Amazônia Legal a gente estima 30 milhões de pessoas e os nossos compradores europeus querem impor a vontade deles e querem que esse povo, 30 milhões, vive de catar coquinho. Não vai dar certo, claro que é não. É mais vai, ou né? menos por aí, né? Catar os coquinhos aí para fazer mágica. A questão é o seguinte, João, o potencial é gigantesco, a situação é muito privilegiada climaticamente. As áreas aqui já são exploradas na parte de pecuária e de madeira há quase um século. Em alguns lugares o pessoal já aponta que tem mais de um século de uso das áreas. E eles estão numa condição de produzir e de criar empregos, de gerar renda, país exportar, alimentar. O arroz que é produzido aqui na região chega aí para o consumidor do norte, do restante do norte, de Belém, mais barato que o arroz do Rio Grande do Sul. Então, por que não produzir aqui, né, João? Tá.
Nós vamos contar muito, vamos mostrar o que está acontecendo aí na edição de amanhã. Amanhã é feriado em grande parte do Brasil. Nós vamos também guardar o feriado, mas vamos ter uma edição especial e o Vlamir vai não só analisar o andamento do mercado, como também mostrar a produção aí no sul do Pará, aí em Paragominas. Daqui a pouco você entra em numa palestra e o que você vai dizer, você em síntese vai resumir para nós aqui nesse instante, que o mercado está recuando por causa do plantio rápido dos americanos, ou seja, aquele entusiasmo dos preços chegando a 12,50 nada mais era do que um voo de galinha, conforme você previu, né? É, João, o mercado está olhando, né? O plantio americano acelerando, né? Então já está com plantio pouco acima da média histórica. Clima americano para agora para o mês de junho é um clima favorável. E aquele apoio que o trigo deu na semana passada para a soja, João, ele aparentemente perdeu força, né? Porque o trigo também não vai ficar subindo eternamente, porque os compradores de trigo no mundo também não têm dinheiro para pagar valores fora da realidade aí do próprio trigo, né? Que é um alimento normalmente barato no mundo. Então, o fator agora pesa é clima americano, é o restante do plantio e a safra americana, e esse fator é um fator negativo aí para os próximos dias, João. O mercado já de Chicago já está mostrando isso aí, que ele pode liquidar ainda mais. É bem possível que nós percamos aí os 11, os 12 dólares, que nós vínhamos segurando bem tranquilo, fortes aí na semana passada, e agora já estamos nos distanciando do 12,50, né, que trabalhou no melhor momento da semana, né, ele já está bem distante desses 12,50, né. Vamos ver os números já, mas só para complementar, tudo isso, claro, porque o plantio americano está indo muito bem, então sem sobressaltos, a gente entra numa normalidade de preços, é isso que nós estamos vendo na tela, é isso? É, exatamente, João, e tem outro ponto importante que a gente não pode deixar de comentar, que de um lado tem os países produtores, né, quem oferta o produto, que é Brasil, Argentina, Paraguai, Estados Unidos, e do outro lado tem quem compra, né, e quem compra é mais concentrado ainda do que quem vende, né, quem vende tem quatro aí que vende dos produtores, e o maior comprador efetivo do mundo é a China, né. E a China também, ela quer controlar a inflação interna, ela não quer que o preço da carne de suíno suba, eles também querem controlar o custo de ração lá. Então, como os prêmios melhoraram no Brasil, nós saímos de prêmios negativos e fomos para prêmios positivos agora, nesse meio de ano, eles também começam a limitar valores aí que poderia negociar. Por isso que eles acabam trazendo uma pressão lá em Chicago também de não deixar muito subir. Como a safra americana vai bem, por que o chinês precisa se apavorar, né, João? Isso pesa. Então, tem que levar em consideração os dois lados da mesa. De um lado, a oferta aparentemente vai saindo normal ali nos Estados Unidos. Do outro lado, a demanda já tem bastante estoque lá na China e eles sabem que não precisa se apavorar. Por isso que o mercado, em princípio, nesse momento, ele é um mercado levemente negativo, né? Não vai cair as cotações, despencar, mas ele tem um fôlego de viés de baixa nesse momento, aquele voozinho de galinha, que chegamos a 12,5, e agora a galinha está querendo sentar aí nos 12. É, encontrou esse puleiro aí. Muito bem, vamos ver os negócios de hoje, depois a gente conclui o mercado da soja. O pessoal aproveitou ou perdeu os dois reais que você tinha previsto ontem? Olha, João, ontem teve alguns negócios, vamos dizer assim, ontem o volume de negócios foi menor do que a normal, mas teve negócio. Não foram muitos, mas teve negócio. Hoje pela manhã teve negócio, o pessoal aproveitando ainda as oportunidades que estão abertas, principalmente ainda hoje com o dólar melhorado, ele deu uma condição favorável. Mas o mercado já de balcão a nível de Brasil, ele já começou a espelhar essa queda de Chicago em relação a ontem. Hoje a maioria dos balcões estão entre R$ 1 e R$ 2 menor que ontem. O balcão, nesse momento, já é o balcão mais fraco em duas semanas, João. Ele está sinalizando fraqueza, porque o produtor ainda precisa fazer caixa e nós vimos aí que o balcão caiu. Só para dar uma ideia, vamos começar ali para o balcão da região das Missões no Rio Grande do Sul, João. As Missões ontem pagou 120, hoje 118,50. Ó, caiu em 50 ali. Lá perto do Porto Rio Grande, ontem chegou a pagar 124, hoje o pessoal fala em 122, 122,50. Talvez à tarde ele possa pagar uns 50 centavos a mais atrelado a esse dólar que está forte nessa quarta-feira.
Mas olha o balcão do restante do Sul e Sudeste. 116 contra 118, que era ontem as bases menores. E vai a 126 ali em Ponta Grossa. Ontem Ponta Grossa pagava 128. Então houve queda de R$ 2,00. Quem precisa de caixa no curto prazo, quem vendeu ontem, pegou R$ 2,00 a mais. Talvez quem venda amanhã vai pegar mais uma queda de R$ 1,00 aí frente ao que está hoje. Então veja que o mercado está dentro de uma flutuação em queda. Muito bem, vamos então agora aos preços nas cooperativas, os lotes das cooperativas. Aqui já está me comentando que o mercado também está em queda, justamente porque pela manhã pagou melhor. Já recuou aí, estão falando em R$ 3,00 de baixa, né? R$ 3,00 de baixa aqui, é ao vivo e a cores, aqui a gente faz na hora. E tem um gozador aqui, o Fred, aqui está comentando, não é o meu filho, o outro Fred, aqui no nosso chat, dizendo assim, se não for a 180, não vale a pena. Está certo, né? O pessoal aqui também engraçado. Quer vender a 180. Mas eu vou comentar o que saiu de negócio aqui, João. Agora há pouco saiu 125 aqui para a safra nova. O pessoal já caiu para 122, veja a diferença. Quem fez há uma hora e meia, duas horas atrás, pegou 125. Quem está entrando no mercado agora, depois do almoço, 122. Para a soja da safra do ano que vem. Então... E a Carlinha Mendes, viu? E a Carlinha Mendes está informando aqui que o farelo está caindo mais de 1,6% lá em Chicago, hein? É, esse é fator China e Argentina, né, João? Ele não tem muito peso efetivo dos Estados Unidos, mas a Argentina, até agora pela manhã, o pessoal já me comentou lá, né? Porque daqui duas semanas eu vou para a Argentina, me convidaram para bater um papo lá, e eles estão apontando que eles vão normalizar embarques e bater recorde de exportação de farelo esse ano. Vão aproveitar o mercado, porque o governo argentino ele precisa faturar com o agro para tirar a economia da Argentina do atoleiro, e eles vão bater recorde histórico de exportação de farelo. E do outro lado, de manhã também estava vendo, o pessoal do suíno na China, eles estão reclamando que eles não conseguem ajustar o valor da carne, e daí eles precisam ajustar o valor do custo da ração para um pouco abaixo aí para equilibrar. Então existe uma pressão lá na China para tentar baixar um pouquinho o custo da ração para suínos, e automaticamente o farelo fica mais barato e a indústria chinesa vai reclamar que a margem de esmagamento vai ficar mais prejudicada ou negativa. Então é basicamente a Argentina com a oferta maior e os chineses, que são os maiores compradores do mundo, andando aí tranquilos e colocando o pé no freio, né, João? É isso que está acontecendo hoje. Ou seja, uma guerra do farelo. Enquanto que tem a guerra do arroz, nós vamos falar já já, lá tem a guerra do farelo entre China e Argentina. Mas vamos lá aos números dos lotes hoje nas cooperativas, Branda. Olha, João, o melhor momento do dia continua sendo o Rio Grande do Sul, né? A linha Cruz Alta hoje ali conseguia de manhã 133, agora de tarde já me falaram 131, veja que está caindo a pressão do comprador. O Passo Fundo de manhã pagava 134, agora já estão falando 132. O Porto de Rio Grande, João, ele começou aí agora com esse Chicago em queda, 138 aí no junho, 139 no julho e 140 no agosto. Ele pagou melhor, de manhã ele pagava pelo menos um real a mais. Olha Paranaguá, Paranaguá também já dando fraqueza, João. De manhã ele dava 140 no junho, 140 no julho, 142 no agosto, 144 no outubro. Agora já está falando em 137 no junho cheio e 140 no julho com agosto. Paranaguá está dando uma baqueada aí de R$3,00 aí, João, agora perante, porque o mercado de prêmio que vinha ajudando, ele perdeu fôlego também, ele não está conseguindo equilibrar, e mesmo com essa alta do dólar aí, o pessoal já está se protegendo, porque o exportador e o importador acreditam que o mercado de Chicago ele tem mais fôlego para entregar um pouco mais, João. Então é essa onda que está caminhando aí. Então vamos ver, vamos refletir esse mercado de prêmios aí para concluir. Olha, mercado de prêmios hoje, o mercado de prêmios agora há pouco estava com... O vendedor no junho era 30 positivo, o comprador era 15, ele estava ontem, comprador pagando 20, ele já caiu 5 no prêmio também. O julho, 38 do vendedor, 25 aliás, 25 do vendedor, 38 do vendedor, 25 do comprador, ontem o comprador chegou a pagar 30 no julho. O agosto, 53 do vendedor, 37 do comprador, ontem o comprador pagava 40 no agosto,
positivo, tudo. E safra nova fevereiro, menos 20 com menos 35. O comprador na safra nova até deu uma melhoradinha. Ontem ele falava em 40 negativo no fevereiro. Ele está querendo soja. O março, menos 25 com menos 53. Ontem era 55 do comprador, negativos. Abril, 35,58. Ontem o comprador era 60. E o maio, 30 negativos com 55. Ontem era 60 do comprador. Hoje, ou seja, o futuro, o comprador deu uma melhoradinha. Mas o vendedor ainda continua com os mesmos números. Então, leve melhora do prêmio futuro e leve queda no prêmio presente, aí até outubro. Tá, mas leve queda, tá? Leve não, né? Queda nos mercados de lote com base em Paranaguá, menos R$3, é isso? É, exatamente, isso vai refletir no balcão aí do Paraná também amanhã, né? É provável que amanhã ele caia um pouco também. Bom, quem avisa amigo é, nós estamos ao vivo, nós temos essa imensa audiência, porque o pessoal sabe que o mercado roda agora e nós estamos em cima da informação, estamos alertando, né? Quantas vezes nós já fizemos isso, né? E a gente já está acostumado também com a desconfiança de alguns produtores, achando, não, vai subir sempre, não é bem assim, oferta e demanda, né? Estamos, enfim, tentando passar a ideia de que o mercado é dinâmico. Quer concluir? Que eu vou para o milho, mas antes tem um comentário do arroz. Quer concluir, Brenda? Olha, João, só um alerta aí que com relação à safra americana, por enquanto não tem nada de riscos efetivos nas previsões climáticas para as próximas 4 a 6 semanas. Plantio andando normal, ou seja, o produtor não pode apostar na tragédia americana, né? Então, se tiver algum problema, ela vai acontecer lá no meio de julho e ainda está longe, né? E, por enquanto, nada está previsto, né? Então, é isso que a gente deixa de alerta. Então, dois alertas, né? Nos acompanha, ouça o Brandalize, o mais experiente dos analistas de grãos, e ouça também o Maurício Bellinello, que ensina você a travar quando o preço está bom, né? Você trava no papel e deixa a soja livre para você negociar quando quiser. Olha que negócio bom. Isso chama-se opções, você fazendo uma put. Vamos aprender, daqui a pouco o Bellinello vem aí. Agora, Branda, nós estamos aqui internamente na guerra do arroz, né? Imagine que a gente ia vivenciar isso, né? O nosso editorial falando aí que isso é uma atitude da idade da pedra lascada, né? Tão, tão antigo que dá até raiva de dizer, né? O pessoal da política, o presidente da Frente do Agronegócio Brasileiro está dizendo o seguinte, que arroz com rótulo do governo é abuso de poder político. E está certo ele, está certo os nossos representantes, porque quando o governo tira o dinheiro do orçamento, do tesouro, que deveria ser dedicado às coisas mais sérias como saúde e educação, e também recuperar os produtores de arroz, e faz isso, usa o nosso dinheiro, é como se ele fosse o dono do dinheiro. Ele não é o dono do dinheiro. É isso que nós precisamos deixar claro. O governo não é dono do poder. Ele é só administrador e um mau administrador. Né, Branda? É, exatamente, João. Será que o Supremo, nessa situação, ele vai pegar o rótulo aí do arroz do governo e vai alegar que ele está fazendo campanha política antecipada, que nem anteriormente ele falava? Ou ele vai ficar quietinho ali, pessoal do Supremo lá, aqueles que são os galos do Brasil aí, será que eles vão defender aí a questão séria que seria, né, você pegar um rótulo, fazer um rótulo de campanha? Isso não existe mais, a Conab não tem mais rótulo aí mais de uma década, né, João, nem precisa, né, porque hoje nós temos o setor arrozeiro brasileiro, hoje é um dos mais eficientes do mundo, João, e por isso que nós temos aí... Na média nacional, as cotações dos arrozes no Brasil, depende da qualidade que nós vamos citar, mas historicamente, nos últimos 3 anos, o arroz mais barato do mundo era aqui também no Brasil. E nesse ano, se a gente comparar em qualidade, o nosso continua sendo um dos mais baratos, se não o mais barato do mundo. E se ele for importar, vai pagar mais caro. Não, não adianta, não tem mais barato que o nosso. Então, mas no entanto, está tendo um aumento, sim, no preço da saca de arroz. Agora há pouco, o CPEA está no nosso clube, o pessoal tem que entrar no clube do tempo e dinheiro, que é a informação em tempo real. Saiu agora a informação, o Giovanni postou ali o clube, olha o telefone para você entrar ali. O que ele disse lá no clube? Que o CPEA acaba de dizer que o arroz posto na indústria, Brandalize, aumentou, o arroz em casca aumentou 13% para R$120 a saca no acumulado do mês. Por que aumentou o preço do arroz, Brandalize? Propaganda enganosa, João, é propaganda enganosa do arroz que ia faltar, né? Não está faltando. Mas, João, nos próximos dias aí,
Nós já vamos começar a ver aí, provavelmente o arroz tem uma leve queda de acomodação, ele vai chegar numa acomodação, porque ele vai ficar variando de 110 a 130 aí no mercado gaúcho para o ano, porque é uma safra que vai ser bem disputada, tanto interna como externa. Não temos muito arroz aí no Mercosul, né? Agora pela manhã eu estava falando com nossos amigos ali do Paraguai, João, e eles estavam até a semana passada projetando a safra de 900 mil toneladas. O ano passado colheram 1 milhão 200 e poucas. E o ano passado eles venderam 900 mil para o Brasil. Agora, fechando a safra, 875 mil toneladas. Eles alegam que para o Brasil o total entre o que já é negociado e o total que pode ser negociado é 600 mil. Eles têm uma queda de 300 mil de oferta que vem para o mercado brasileiro. Então, é um mercado global. Não tem arroz na Índia, que está fora do mercado. O arroz da Tailândia, depois do anúncio do governo brasileiro, aumentou os preços do arroz. Eles vão vender mais caro. Nos Estados Unidos, é o arroz mais caro do mundo, então não tem mágica de chegar barato. Hoje, comprar um arroz de padrão gaúcho lá na Califórnia, nos Estados Unidos, custa mais de $900 a tonelada. Até chegar aqui, ele vai custar quase R$12 o quilo. Então, não tem mágica. Aqui dentro temos arroz para todo mundo atender a demanda. Eu estou numa região aqui que o pessoal está inaugurando uma indústria de arroz aí que começa a funcionar na sexta-feira aqui da Cooper Norte. Eles têm uma área de arroz aí, parece-me que uns 10 mil hectares de arroz, que não era tradição. O arroz está sendo uma cultura que está entrando no norte agora de maneira técnica. Amanhã nós vamos mostrar aí um dos maiores produtores de arroz do país que já tivemos, que é um que está na história, né, do arroz, que vai falar sobre arroz. É o maior produtor do norte do Brasil. Amanhã temos uma entrevista com o Quartiero aí, falando. Ele produz arroz aí aqui na ilha de Marajó, abastece a região de Belém com arroz bem mais barato que arroz de qualquer outro lugar. Ou seja, não precisa o dedo do governo para atrapalhar, né? A entrevista do Quartiero vai para sexta-feira, porque amanhã nós vamos privilegiar as informações que você está trazendo aí da Cooper Norte. Ô Brandaliz, eu perco o amigo, mas não perco a piada, né? Porque eu vou fazer uma propaganda de graça aqui. Porque eu costumo consumir o arroz do meu xará, o tio João, né? Aí o outro falou assim, mas tem o tio ladrão. Ai, meu Deus do céu. Esse é a noite de Brasília. Esse aí que você citou, o segundo, é de Brasília. Muito bem, vamos aos preços do milho. A gente não perde, né? Vamos aos preços do milho. Milho em queda em Chicago, 4,75, tá? Recuando bem também. O milho para julho, 4,57,75 bushel. Setembro, 4,67. Dezembro, 4,80. Março, 4,93. Abaixo de 5 dólares o milho americano, também consequência do plantio acelerado. E aqui no Brasil, na B3, só janeiro ainda está resistindo em alta. Mas é um bom indício. O julho, R$58,81 a saca base Campinas. Setembro, R$62,07. Novembro, R$65,75. Janeiro, R$69,20. Branda. João, vamos pegar a B3 aí, né? A B3 de 58,59, perto de 60, no curto aí, que é o julho, e os praticamente 70, vamos arredondar lá no janeiro, ela está com essa diferença de R$10 aí em relação ao curto com o final do ano, e ela vai trabalhar dentro dessa janela aí até o avanço da colheita da safrinha. Quando confirmar que a safrinha é uma safrinha bem menor, e vai ser uma safrinha disputada, né, no mercado interno, do setor de etanol, no mercado de ração e na exportação, nós vamos ter fôlego positivo, que provavelmente para frente vai ter prêmios melhores nos portos. Então vai ter fôlego sim. Lá em Chicago, o reflexo de hoje, dessa queda que está mostrando a Bolsa, ele basicamente é da condição do plantio, né? O plantio do milho também evoluiu dentro da normalidade. Ele está 5% acima da média. Então está plantando bem, dentro do normal. Então safra normal, com boa umidade, chovendo bem nos Estados Unidos. E aí ele vai se segurando. Você pega 4,50 o spot, e daí você vai ver a safra de julho do ano que vem é 5 dólares, 5 e pouco. Então é uma janela boa também. O que mostra a B3 e a Bolsa de Chicago? O milho presente ele vale menos que o milho futuro. O milho desse ano vale menos que o milho do ano que vem, porque a produção mundial de milho 24, 25 vai ser menor e nós vamos crescer o consumo. Então, o milho de 2025 ele vai valer possivelmente perto de 10% a mais que o milho desse ano. Então, isso aí já é uma dica para o produtor se preparar que o milho do ano que vem vale mais. O mundo vai precisar mais milho o ano que vem. Maravilha. Então,
tendência de preços melhores para o milho, é o que Brandalize fala. Branda, vou me despedir de você, vou passar já os preços do trigo, porque eu vou também falar sobre o feijão, o evento do feijão que nós vamos ter na sexta-feira lá em Sorriso. O Rafael Prete vai trazer, vai mostrar lá, né, nesse evento, alguns dados importantes de produtos que eles estão expondo lá na Lavoro. E você vai entrar conosco lá no telão fazendo uma ponderação sobre o mercado do feijão. Combinado, Branda? Combinado, João, combinado. Amanhã nós estamos no feriadão, mas já temos um bom volume de comentários, né, que nós estamos dentro do programa amanhã. E daí na sexta-feira nós estaremos no programa ao vivo lá do Cuiabá e diretamente com os produtores de feijão do Mato Grosso, mostrando aí as oportunidades que tem, né? Uma cultura espetacular, né, João? Existe um potencial gigantesco no mercado brasileiro e mundial, no feijão, uma cultura muito importante, que vai crescer muito, tem muito espaço. Convidamos a todos aí que estão aí no norte do Mato Grosso, aquela região do Médio Norte ali, da 163, participe lá com o João Batista, vai lá tirar uma foto, né, João? E nós vamos bater um papo aí, contar umas histórias, como é que está o mercado do feijão aí, para o pessoal ter oportunidades e ganhar dinheiro com o feijão também, né, João? Principalmente na exportação. Ok, Branda, boa viagem aí, bom trabalho para você aí, nesse lugar que você está muito feliz aí, que é Paragominas, sul do Pará, e vamos em frente. É isso aí, João, obrigado, até sexta-feira, lá no Mato Grosso. Um abraço diretamente do Pará. E eu quero, só para fechar, João, eu quero agradecer o pessoal que está me tratando aqui quase que nem um príncipe aqui. Eu não vou dizer que é um rei, mas é um príncipe. Estou muito bem tratado, muito bem cuidado aqui, ó. Feira espetacular. Fico feliz quando você diz. Eu gravei, né, bastante imagem para passar amanhã para o pessoal conhecer aqui a feira aqui da Cooper Norte. Um lugar espetacular para o próximo ano, o pessoal que venha conhecer aqui, que é um lugar que tem muito potencial do futuro. O futuro do Brasil é aqui, João. Paragominas, hein? Muito bom. Ok, Branda, até amanhã. Vamos em frente. Eu digo até amanhã porque nós temos programação amanhã, apesar do feriado, claro, nós não estamos acompanhando os preços. Os preços estarão em tempos reais, em tempo real, amanhã, dentro do nosso clube. Por isso que a gente estimula você a ser assinante do nosso clube. Você nos ajuda, né, a falar cada vez mais alto e mais longe, e a gente, em troca, dá um serviço excepcional para vocês. Por exemplo, amanhã, né? Então, os mercados vão estar parados, os sites vão estar parados, menos nós, né? Nós estaremos ao vivo ali no clube, atualizando os preços, o Giovanni Lorenzon dando os comentários, fazendo os preços internacionais, e nós vamos com uma edição especial amanhã, analisando o comportamento do mercado. Olha que ótima oportunidade, e o Branda vai fazer, olhar não só o mercado da soja, milho e trigo, como também vai falar o que está acontecendo lá no sul do Pará, tudo isso amanhã, na edição de amanhã, pessoal. Estaremos juntos e firmes nessa edição. Vamos ver os preços do trigo. Na sequência, eu vou chamar o Rafael Prete, lá de Cuiabá. Vamos ver como é que está. O trigo, julho R$ 6,93, setembro R$ 7,14, dezembro R$ 7,36, março R$ 7,52,5, em queda também o trigo lá em Chicago. Muito bem, vamos falar desse evento do feijão. Deixa eu ir ao organizador do evento, que é o Rafael Prete, gerente da Lavoro de Cuiabá, do Cluster Norte, né? Toda a parte norte do país, está sob o comando do Rafael, ele que estimula aí os negócios. E vamos falar desse evento do feijão de sexta-feira. Olha o Rafaelzinho aí. Rafael, boa tarde. Boa tarde, João. Boa tarde, telespectadores aí. Para vocês ainda é boa tarde. Aqui no Mato Grosso, a gente uma hora menos, ainda não almoçamos, né? Então é um bom dia ainda para o pessoal aqui do Cerrado. E aí, deu uma friagem aí para vocês? Rapaz, não tá fácil para cuiabano, tá um frio de matar cuiabano aqui. Não tem ninguém na rua hoje, não. Não tá Segura, fácil. Acho que amanheceu 13 graus, é bem atípico, né, aqui para Cuiabá. Mas acho que dá para relembrar os velhos tempos de Paraná aí, pelo menos curtir um chimarrão e uma coberta, Piazinho, né? Do Paraná. Ô, Rafael. Mas sexta-feira vai estar quente lá em Sorriso, sexta-feira, depois de amanhã, nós teremos um evento. Gleidson, pode colocar na tela, por favor, a chamada que nós temos, que é o Encontro do Feijão, que a Lavoro está promovendo lá na sua loja, lá de Sorriso. Aí está a chamada, né, Feijão em Debate, lá na Impacto da Lavoro. Nós vamos começar pela manhã, tomando um cafezinho, 7:30 da manhã. 7 horas estaremos a postos, horário deles lá, né? 8 nós.
mas eu estarei lá. Então, às 7 horas, a gente começa convidando o pessoal para tomar um cafezinho, 7h30 e tal, e 8 horas começam as palestras. Nós estamos chamando a atenção, o Branda vai entrar no telão, vai posicionar o mercado, mas nós vamos falar também de coisas muito importantes. É, teremos o Pina, né, o famoso Pina, que é um homem muito respeitado no feijão do norte do país, de irrigação, vai falar de mercado, vai falar de exportação. E, claro, os melhores produtores estarão nesse evento ali, já tem mesas reservadas para os caras de ponta. Vamos falar de exportação. Vamos também ter o Bruno Arroio, da Agrobiológica, falando do principal problema do feijão hoje, que é a mosca branca. Como é que se controla com os biológicos? E o Prete vai estar mostrando alguns dados de uma experiência que eles estão fazendo com um produto novo que é distribuído pela Lavoro. Conta para nós, Prete. É isso aí, João. A gente vai ter a oportunidade de falar diversos temas e é justamente isso que eu queria enfatizar, né? Acho que tem tecnologias bem interessantes para o produtor de feijão. É, a gente vai estar lá com o Pina, que conhece várias partes dos manejos e dos desafios da cultura, mas destacar principalmente essas novas tecnologias. Então, você trouxe um exemplo aí de um produto exclusivo da Lavoro, né, de uma das nossas empresas, que é a Cromoquímica, onde a gente faz um manejo aí de dessecação. E esse é um grande desafio do produtor, né? Então, esse é até um exemplo de um produto nosso que é interessante para o feijão, é um produto interessante também para outras culturas como gergelim, que é esse o resultado aí até que a gente apresenta, onde a gente tem tecnologias aí com retorno de 4-5 vezes o investimento. Então, nesse contexto, né, o produtor tem que buscar a máxima eficiência produtiva possível, né? Então, esse é um exemplo aí como o produtor está manejando e perdendo menos, né? Essa é a busca da eficiência, né? Reduzir suas perdas da colheita, reduzir bandinha no feijão. É uma tecnologia exclusiva aí em variedades que tem um problema maior aí de debulha da colheita, da plataforma. Então, a gente tem, tanto no feijão quanto no gergelim, grandes perdas de colheita. Então, esse é um destaque aí que a gente vai estar trazendo também na sexta-feira, João. Manejo de dessecação, uma explicação nesse nosso evento de sexta-feira. Como é que chama esse produto aí? Podflex. Podflex, então nós vamos falar. Exatamente. Aliás, na edição de amanhã, nós vamos ampliar essas informações, praticamente vamos antecipar o que o Prete vai dizer lá no evento de sexta-feira. Amanhã nós vamos dar mais destaque sobre esse produto. Tem outros que você vai levar no evento, além da presença importante também do Bruno Arroio falando do combate à mosca branca, né, Prete? Perfeito. Nosso objetivo é ser um debate, né? Trazer o feijão à discussão. Então, os produtores aí estão convidados para serem muito participativos, trazer também os seus ensejos, né? Vão estar ali com uma equipe de peso, né? Para aquecer esse debate, né? Falar de mercado, vão ter o Edson, que conhece muito bem a região, o Pina, né? Da Agrosistemas, para estar contribuindo, e também toda essa equipe aí de desenvolvimento de produtos para mostrar oportunidades para o produtor ser mais eficiente. Acho que esse é o mote, né? Quando a gente vê aí hoje um dia de mercado bem vermelho, né? A gente sabe que as precificações são algo que nós somos tomadores de preço. Da porteira para dentro, a gente tem que buscar o máximo de eficiência possível. E acho que a gente tem bastante coisa interessante para mostrar com a Inova, com a Agrobiológica, com a Cromo, com a BASF, também os produtores nessa sexta-feira. Tá, deixa eu pedir para o Gleitson botar novamente a tela, porque tem o telefone do gerente da Impacto. A gente está colocando esse telefone para os participantes ligarem, não é para bloquear a entrada de ninguém, né? Fazer seleção, nada disso. Mas é um telefone para o André saber quem vai para fazer uma seleção da mesa, porque depois no almoço nós vamos para uma churrascaria, a gente precisa saber exatamente qual é o tamanho do número de pessoas, enfim, que irão no nosso evento. Então, por favor, reserve a sua mesa falando com o André Andrade, que é o gerente da Impacto, no telefone 669-9692-1478. Né? Garanta seu churrasquinho ali. 669-9692-1478 é o telefone do gerente da Impacto lá de Sorriso para o nosso evento que começa às 7 da manhã. Nós estaremos juntos. O mais importante, né, Prete, que é a oportunidade do pessoal se conversar, né? Viemos aqui para beber ou para conversar? Não, para conversar. Vamos trocar informações. Certo, Prete? É isso aí, João. Então, reforço o convite aí em nome da Lavoro. Aí na loja da Impacto, acho que todos conhecem, mas para aqueles que não estão acostumados, que vão vir da região, ela fica ali na saída para Nova Ubiratã.
É só pegar o retorno, né? Bem em frente à Coacem, uma região ali bem tranquila. A gente vai estar confortavelmente recebendo os senhores a partir das 7, com o café da manhã. E aí a gente vai conduzir no período da manhã todos esses debates, essa conversa. O João vai estar presente, o Branda também online, mais presente com a gente, para aquecer esse debate, para contribuir, né, com os produtores aí que estão iniciando sua safra de feijão ali em pivô, principalmente na região de Sorriso, Lucas, né? Tem uma região relevante na produção de feijão aí dentro do Cerrado brasileiro. Maravilha, Rafael Prete, Lavoro, Cluster Norte. Vamos em frente. Até amanhã. Obrigado. Contamos com a presença de vocês. Abraço. Vamos lá. Muito bem. Karina Botião, mais um show de informações. E continua, hein? Daqui a pouco eu vou conversar com o Maurício Belinello. Não para, João. Daqui a pouquinho eu te chamo para falar com o Belinello. Agora eu vou com o Fábio Isaías Felipe, do CPE Exalc USP, para ele contar para a gente as novidades do mercado da mandioca nessa quarta-feira, um oferecimento do Simpe e a Ban. Mercado de mandioca. Oferecimento Simpe e a Ban. Boa tarde, João. Boa tarde a todos. Agora trazendo para vocês um pouco da situação no mercado, na comercialização dos derivados de mandioca. Começando pela fécula, a semana passada foi de uma demanda ainda crescente, porém, né, com um menor volume de escoamento, uma vez que parte da indústria, por conta da menor produção nas últimas semanas, passou a limitar um pouquinho os negócios. E até para priorizar também os clientes de carteira. Assim, né, o preço de fécula subiu 0,8 na semana passada para R$ 2.490 a tonelada, na média CPEA. E com isso, né, a gente notou que os preços regionais estiveram mais parelhos. E claro, né, isso aí acabou diminuindo também a diferença de preço entre os estados acompanhados. Bom, o que notamos também de interessante foi uma diminuição nos estoques das fecularias, decorrente justamente desse cenário, né, de produção caindo e um escoamento, ainda que um pouco limitado, ocorrendo. Na semana, a diminuição nos estoques foi de 4,5%. E interessante notar que o volume de estoque registrado na semana passada já é 8,5% menor que o de igual período do ano passado. Então, já se mostra ali uns estoques mais curtos para o período. Não foi diferente também a situação no mercado das farinhas. Então, demanda ainda fortalecida, inclusive para estados do Norte e do Nordeste, e assim como as fecularias, né, a indústria de farinha também apresentou uma certa dificuldade em se avançar com o esmagamento e, claro, acabou restringindo as vendas. A farinha fina, FOB Indústria, subiu 0,2% na semana passada para R$ 124,54. E farinha grossa, uma alta de 1,3% na semana para R$ 97,62 por saca de 40 quilos. Né? E ao que a gente vem observando, ainda esse mercado tende a se aquecer um pouco mais, né, dando essa nova dinâmica aí à comercialização e, claro, podendo ter algum efeito sobre os preços desses derivados também. Mercado de mandioca tem o apoio do Simpe, Sindicato das Indústrias de Mandioca do Estado do Paraná, e da ABAN, Associação Brasileira das Indústrias Produtoras de Amido de Mandioca. Vamos também agora aos preços dos hortifrutis, um oferecimento da LS Tractor. Oferecimento LS Tractor, tratores projetados para o hortifruti. Todos os dias você acompanha o levantamento dos preços com base no CPEA Exalc USP. E vamos começar os preços dessa quarta-feira então. Pelo leite, olha só, o litro no Paraná, R$ 2,42 com 0,2. A batata Asterix especial no atacado, saco com 25 quilos em São Paulo, R$ 226,25. Ovo vermelho, FOB, caixa 30 dúzias, em Bastos, R$ 171,31.
O tomate salada 3A no atacado, caixa com 20 quilos em Campinas, R$ 140,00. E por fim, a laranja pera in natura ao produtor, caixa com 40 quilos e 800 em São Paulo, R$ 82,49. Está aí mais uma vez os preços aos nossos produtores rurais. Quero saber do Sérgio agora como estão as cotações do café hoje, Sérgio. Excepcionalmente, exemplo do que aconteceu ontem, o mercado acompanha mais uma vez a origem, ou o café sendo produzido com dificuldades no Vietnã, dificuldades e dúvidas em relação à safra por lá, e também ao rendimento em algumas regiões aqui do Brasil da safra que vem sendo colhida, tanto do conilon quanto do café arábica. De qualquer forma, o mercado seguiu impulsionado desde a abertura dos negócios logo pela manhã, tanto na Bolsa de Londres quanto na Bolsa de Nova York. Para se ter uma ideia, na Bolsa de Nova York, o café inverteu mão agora só, veja só. Vinha apresentando alta nas negociações, inverteu mão, está 229 centos agora, a queda de 0,84% para o julho. Agora, demais posições, vamos dar uma olhadinha como é que estão as posições seguintes, vencimento por vencimento, todas elas inverteram mão. Ou seja, o mercado está oscilando, tem uma volatilidade muito grande nas negociações nesse momento com café arábica, porque o café robusta, conilon na Bolsa de Londres, fechou em alta, alta de 1,36% aos 4.176 dólares. E essas cotações que a gente observa agora no mercado são as do café arábica, portanto, invertendo mão, devolvendo parte dos ganhos de hoje pela manhã. O mercado volátil, 230 ou 2 dólares e 30 café do provencimento de julho. O setembro, 228,70, dezembro, 227,35, março, 226,25. Isso em Nova York. Lá na B3, a alta ainda, o café descolado, portanto, ainda não ajustou a Nova York. O setembro na B3, 281 dólares mais 5, sobe 0,66. Dezembro, 277,55, 0,56 de alta. O setembro, 272 dólares, uma alta de 1,47%. Dezembro, 249, queda de 1,74%. Portanto, nesse momento, Karina Botião, o mercado segue com oscilação muito forte, invertendo mão daquilo que vinha sendo registrado lá na Bolsa de Nova York. Café cai em Nova York, por enquanto B3 segue no lado positivo, mas certamente deve ajustar posições ainda antes do fechamento de hoje, Karina Putiel. Tá certo, Sérgio. Daqui a pouquinho a gente fala de pecuária com você. Eu vou agora chamar o mercado de commodities com o João Batista e o Maurício Bellinello. Oscilada forte nesse instante. Boa tarde, Maurício Bellinello. Fala, João. Boa tarde a todos. Bom, assim, quando a gente está ao vivo, nesse horário, que é o horário de se fazer os preços, né? Os preços mudam costumeiramente nesse horário, a gente tem o privilégio de registrar, mas também toma algum susto, né? Você está preparado, está meio dormindo, e de repente, bum, fica tudo vermelho. Mas o que está acontecendo? Veja aí como é que estão os mercados. Por favor, Gleidson, vamos para as bolsas em tempo real. Olha aí, professor, tudo no vermelho, todas as cotações perdendo acima de 1%. O petróleo está, e o ouro que está abaixo de 1%, mas o algodão perde 2,20%, açúcar 2,30%, café virou a mão, o Sérgio acabou de falar agora, 0,82% de queda, trigo 1,42%, milho 1,11%, soja 1,8%, e o dólar, tá, como é que está o dólar, Gleidson? A gente volta para essa tela já. 5,20, chegou a 21, até deu uma reduzidinha aí. Uhum. Professor, quer dizer, eu fico impactado, falo, nossa, né, o mundo vai acabar. Está tranquilo, professor? Ficou preocupado ou não? Não fiquei não, João, porque está tudo meio que em linha, né? Primeiro, boa tarde para todo mundo. Está muito em linha com o que eu tinha falado. O dólar mesmo, eu falei que eu esperava um movimento a favor da alta. Está acontecendo no mundo inteiro, inclusive, não é só no Brasil. E as commodities, de forma geral, as que a gente está monitorando, né, João? A soja, para mim, não tem nenhuma surpresa, nem a soja, nem o milho, que já estava com delineação de que poderia cair à frente. E o café, João, ele virou no meio do pregão aqui. Estava subindo bem, inclusive, né, o arábico que eu estou falando, né, chegou a bater 2,36 hoje. Então, assim, eu já desmontei outro pedaço da posição, sobrou só uma quirela agora.
porque me parece mesmo que estamos com dificuldades para bater esses 2,40 de novo. Lembrando que a sazonalidade agora é de queda, a safra brasileira está entrando, né, agora nesse momento, muito café chegando no mercado, então eu estou botando dinheiro no bolso agora, mas tirando isso, não vejo grandes novidades acontecendo não, João. O mercado está bem em linha com o que vem fazendo nos últimos dias e semanas. Você vai falar de câmbio, que é o que estava puxando, era o assunto do dia, mas o Giovanni Lorenzon está dizendo, nos avisando agora, em tempo real, aqui no Clube do Tempo e Dinheiro, que está tendo uma aversão ao risco nesse instante, porque o Wall Street está caindo feio, o dólar index, o dólar internacional está disparando, juros dos Estados Unidos também disparam, é o que nós estamos vendo. Então, por isso, novamente, pessoal, entrem no Clube do Tempo e Dinheiro, para você não ser, né, pegar o bonde na última fila, né? Enfim, o que a gente tem que dizer é que a gente, graças a Deus, estamos em tempo real passando as melhores informações para os produtores, né, Belinel? Isso, João. Hoje é um dia de mercado estressado mesmo, o Lorenzo está correto nisso. O mercado fica meio bundão mesmo nessas horas, né, João? Meio fim de mês também, né? Então, os juros nos Estados Unidos, eles estão num movimento já de alta que começou lá no dia 16, na verdade. E hoje e ontem foram dias bem intensos de movimentação na alta dos juros, né? Realmente o mercado está mesmo na ponta dos dedos agora. Eu até comentei hoje em dia, e eu não falo de política, você me conhece bem, mas tem alguns desdobramentos para acontecer nas eleições dos Estados Unidos. Deve sair entre hoje e amanhã a primeira decisão de com relação ao Trump, né? O primeiro júri vai deliberar hoje. Né? Então, assim, tem vários problemas com relação às eleições nesse sentido lá. Então, o mercado não gosta. Professor, perdeu o som. Estamos sem áudio. O meu? Maurício, vai com você, então, por favor. Voltou? Desculpa, não sei o que acontece, porque estava para mim funcionando normal aqui. Mas, de qualquer forma, o problema agora, João, o que me parece é uma questão política nos Estados Unidos, né? A gente está agora entrando na faixa de tempo, né? Que estamos há basicamente 3-4 meses das eleições lá. Então, o mercado fica muito a risco nessa época, ele não gosta de risco perto de eleição. Né? Então, e agora com a situação do Trump lá, que tem a possibilidade dele não poder concorrer, obviamente, a depender do desdobramento. Então, o mercado fica mesmo na ponta dos dedos, tá? Eu ainda aguardo bastante volatilidade para os próximos meses, na verdade, não só para as próximas semanas. Então, assim, o mercado de commodities não é desconectado disso, né? Claramente. Então, não é um outro mundo. Mas é isso. Por enquanto, João, sendo bem sincero, realmente é um aumento, me chama, sentido da percepção de risco. Não é o maior nível de percepção de risco que nós tivemos. O maior nível foi no dia 25 de abril. Estamos abaixo ainda. Então é isso. Mas assim, por enquanto, para o agricultor de forma geral, João, honestamente falando, eu acho que agora a sinalização mais importante está no dólar mesmo, né, que a gente tem visto um movimento de alta, que eu já esperava por ele há algumas semanas já, e ele está se consolidando agora, mas nada de muita novidade fora do radar não, João. Tá, dólar, você ontem, você já vinha dizendo que a tendência era dar essa subida no dólar por causa dos gastos desenfreados aqui dentro, etc. É o que você está vendo, 5,21, bateu no 5,21, agora 5,20. É uma posição de alta, uma indicação ou vai e volta? Não, parece que não, né? Alta de 0,81% no câmbio. Então, João, essa movimentação não é no Brasil só, essa movimentação é no mundo inteiro, tá? Na União Europeia, na Inglaterra, no Japão, no Canadá, na Austrália, no México, na Rússia, na China, né? Ou seja, nós estamos com movimentos de alta no dólar no mundo inteiro por causa desse movimento de percepção aumentada de risco. Lembrando, quando o mercado fica mais bundão, mais com medo não, mas uma percepção de risco aumentada, o dinheiro sai do mundo e vai em direção aos Estados Unidos. E por isso o mundo vende tudo, dólar, ien, vende e compra dólares. Quando ele faz isso, a cotação do dólar sobe no mundo inteiro, né? Eu hoje, João, para alguns clientes que estavam com posições muito grandes expostas em dólar presente, ou seja, um dólar de soja disponível, por exemplo, a gente já fechou um pedaço do dólar hoje, travando um pouco aqui, perto de 5,20, 5,21, né? Por tomar cuidado, porque lembrando que ele estava ali no dia 7 de abril, ele estava na média 5,05, né? Então ele subiu 15 centavos, é uma alta relevante no dólar, 3% no dólar, é um movimento relevante, mas assim,
vou ser bem sincero, que não deu nenhum sinal, mas nenhum sinal ainda, claro, de parada. E eu não espero, por enquanto, né, não para amanhã, depois de amanhã, nenhuma parada no dólar ainda, globalmente falando. Lembrando que até sexta-feira acontece o fechamento da Petax, que a gente chama no Brasil, que é o fechamento mensal do dólar. Então é capaz que nós tenhamos alguma volatilidade desconectada do restante do mundo na sexta-feira, só no Brasil, por causa disso. Porém, eu ainda mantenho que, na minha opinião, a tendência do dólar é para cima e não é só no Brasil inteiro. E, portanto, eu ainda seguro maiores movimentações no dólar. Muito bem feito. Agora, só um comentáriozinho, você não gosta de política, mas assim, o governo, com apoio do Congresso, inclusive, aprovou ontem taxação das importações das brusinhas chinesas, do Shopee. Sim. E aí o pessoal está dizendo que a Shopee está vendendo, não é possível, eles estão vendendo um pé de sapato por vez para fugir do imposto. Bobagem, João. Bobagem pura isso aí. Isso não existe, porque, imagina, esses caras vendem dezenas de bilhões, cara. Desculpa, você vai falar que os caras... De novo, né? Ruído é ruído. Eu quero deixar claro... Não percamos tempo. Então, eu vou dar uma opinião sincera sobre isso, né? Eu honestamente acho que você taxar produtores do Brasil, varejistas do Brasil, de forma astronômica, como é a nossa realidade, e trazer importados, produzidos em condições muito mais favoráveis, e não haver tributação nisso, na minha opinião, é um desbalanço de condição de competição. Então, honestamente falando, eu não acho que esse é o caminho adequado. Tem sim que fazer uma condição normal, até porque é bom lembrar, esses produtores brasileiros empregam brasileiros também, e você não pode de achar que é normal trazer de fora alguém que produz no Vietnã, no Tailândia ou na China, com condições muito mais favoráveis. Então, eu honestamente acho que essa decisão ela vem para o bem, até porque, honestamente falando, nós temos milhões de empregos a serem defendidos no Brasil. Se não, a melhor decisão mesmo é você cancelar todas as taxações e produzir tudo na China e mandar todos os empregos para lá. Acho que ninguém vai gostar disso, né? É, o que adianta, né? A gente não vai ter dinheiro para comprar. O Belenello, vamos de novo reforçar, conheça, aprenda, acompanhe tudo isso, sabendo o que você está fazendo, sabendo o que o seu comprador está fazendo. Por isso nós estamos lembrando a você que nós estamos com um curso de introdução aos mercados de commodities, feitas pelo professor Maurício Belenello, é um curso que nós já formamos 15 turmas, estamos na 16ª, entre também na nossa classe, a 16ª turma, reserve a sua vaga nesse telefone que está na sua tela, 1997, 1997, venha você também ter conhecimento do mercado financeiro que afeta o seu bolso. Não acredite, não fique nessa de que eu tenho uma média de produção, eu tenho sacas, mas sim, a que valor está a sua saca de soja, de milho? Né? Proteja o seu melhor valor, proteja o melhor preço. Quando está subindo, você tem que fazer uma put, fazer no papel para deixar o produto livre. Então isso. Você travou a baixa e deixa o produto para subir. Venha entender como é que faz isso no nosso curso de introdução feito pelo Maurício Belenello. Certo, professor? Certíssimo, João. É isso. A estratégia do agricultor não é ficar adivinhando o futuro. Isso deixa para o tarólogo, você não trabalha nesse ramo, né? Você não trabalha no ramo de tentar especular com soja, você vende soja, você negocia soja, deveria se transformar num operador de soja. Né? E sabe um detalhe interessante, João, que eu acho importante comentar sobre isso, para vocês que vão estar com a gente na 16ª turma, que eu quero abrir inscrições já na segunda-feira, né? Então você que está aí esperando, de novo, safras virão e você continuará olhando, mas olha que interessante, né, João? Há pouco tempo atrás, a gente tinha soja no Brasil em algumas praças em R$ 92, R$ 93. Hoje a gente tem soja a 130 na maioria das praças e as pessoas ainda continuam fazendo conta. Olha que legal. Você estava reclamando dos 90, vai a 130, R$ 40 a mais, R$ 30 a mais em algumas praças e continua ruim. Na verdade, olha como é a coisa. A ideia é você conseguir olhar para o preço de uma forma, sabe, sem emoção. O dólar estava 4,80, ele está 5,20 agora, né? Ou seja, você vai deixar passar. Tudo vai passar embaixo do seu nariz e você vai continuar não fazendo nada? Até porque, honestamente falando, você pode ficar como algumas pessoas que ficam no chat só reclamando, falando que a gente é só narrador. O papel do agricultor não é ser narrador, não é adivinhar o futuro, é garantir dinheiro no seu bolso. Até porque, amigo, lembra sempre, aquele pessoal que falava dos 8 dólares na soja, né, dos 17 reais no dólar ou nos 4 reais no dólar, sumiram todos. Os boletos não deixaram de ir para você. Então aguarda, vem com a gente na 16ª turma, aprender a operar ciclos de preços, o começo dessas estratégias e mudar de fato o agro brasileiro, mas agora da porteira para fora. A revolução não será televisionada, João.
Nunca. Muito bom. Ó, pessoal, esse telefone aí é um WhatsApp, você não precisa falar com a Kátia Delfino, é só mandar uma mensagem. Quero entrar. Aí ela liga para você e faz o seu ingresso. 19-98907-8047. É o curso mais barato de informação do agro brasileiro, R$ 400. Faz no cartão, divide em 10 vezes, se quiser. E é um conhecimento para o resto da sua vida. E o pessoal que fez esse curso conosco, não tem ninguém reclamando, não. Todo mundo feliz. Seja também mais um feliz produtor com conhecimento. Vamos em frente, Maurício. Obrigado. Se Deus quiser, João. Ótimo feriado a todos e nos falamos, viu? Aproveitem. Muito obrigado. Muito bem, Karina Butião, vamos daqui a pouco falar com o Giovanni Lorenzon, o homem das finanças, porque o mercado de finanças virou agora há pouco. Olha, vou chamar mais uma vez a atenção de vocês. Além do curso do Belinello, nós temos, convidando você para ser o assinante do clube. Lá você tem informações em tempo real, como eu estou vendo aqui. O Giovanni, Karina, acaba de dizer que nós estamos passando nesse instante por uma aversão ao risco que está batendo o valor das commodities. Todas as commodities em baixa, mostramos isso. Wall Street está caindo, está havendo uma fuga de recursos para o dólar index, o dólar internacional, e os títulos do Tesouro também para cima, os treasuries em cima. Então, daqui a pouco você conversa com o Giovanni, ele vai explicar tudo isso para nós. Mas seja um assinante do clube, né, Karina? Sempre, João Batista. Está aí o telefone na tela para você que quiser fazer contato. 19-9-9-8-13-29-15. Antes da gente falar com o Giovanni, eu quero falar agora sobre produção. Doutor Alexandre Gazola está hoje no interior de São Paulo, em Avaré, e ele faz uma reflexão, mais uma vez, sobre a situação do sul do país, das áreas afetadas e que vão entrar agora no plantio do trigo. E ele está dizendo o seguinte para os produtores gaúchos ficarem de olho no clima antes do plantio. Mas a gente vai saber o que ele quer dizer melhor sobre isso no quadro Acompanhamento da Safra, um apoio da Risa Sementes. Risa Sementes, semeando o agronegócio do futuro, oferece Acompanhamento da Safra com Alexandre Gazola. Boa tarde, amigos do Tempo e Dinheiro. Continuamos aqui em São Paulo, Avaré. Frio chegou aqui, hoje 10, 12 graus aqui, muito frio. E isso preocupa um pouco porque nós temos em semeadura do trigo aqui no estado de São Paulo. Já temos trigo grande e estamos aí fechando semeadura de trigo e cevada aqui. Então isso preocupa o produtor porque temperaturas baixas no solo associada à umidade excessiva acaba atrasando a germinação e também gerando um complexo de patógenos que prejudicam a planta aí na arrancada inicial. Focando Santa Catarina e Rio Grande do Sul, né? Rio Grande do Sul está com áreas muito afetadas pela chuva, que entram com plantio de trigo, né? Então, o produtor gaúcho tem que ficar de olho na condição de clima antes do plantio, para nós não termos plantio seguido por ocorrências de chuvas, erosão, perca de plantas, né? Então, a gente tem que estar muito atento a isso. E lembrando que a temperatura lá está muito fria, a germinação do trigo é inibida abaixo de 5 graus de temperatura no solo. Temos casos essa noite de 3 graus. Então a gente precisa ficar muito atento à temperatura do solo e ao excesso de umidade. O ideal do plantio do trigo é entre 15 e 25 graus. Abaixo de 15 graus eu já começo a limitar e atrasar a germinação, mas esse cenário é mais grave abaixo de 10 graus. Então precisamos ficar atentos aí ao plantio do trigo, da cevada e das culturas de inverno nos estados do sul, com destaque no Rio Grande do Sul, que teve muito problema com chuva, perca de nutrientes, lixiviação e erosão. Grande abraço. Com sementes de alta qualidade e conhecimento, trabalhamos para difundir o capim como ferramenta de produtividade na agricultura e pecuária. Risa Sementes, semeando o agronegócio do futuro. E agora a gente vai falar sobre agrofinanças ao vivo com Giovanni Lorenzon, um apoio da Lotus Biosoluções. Lotus Biosoluções, excelência em produtividade, oferece Agrofinanças com Giovanni Lorenzon. Oi, Giovanni, primeiramente, boa tarde para você. João Batista falou há pouco que você passou uma situação de aversão de risco, né, no mercado. Queria que você explicasse melhor para a gente. Boa tarde. Boa tarde a você, Karina, boa tarde ao João, aos amigos aí do estúdio e aos nossos telespectadores. Na verdade, Karina e João, a aversão ao risco já vem de ontem, né? Já começou o mercado
mostrar preocupado, em primeiro lugar, com a resistência da economia americana. Uma economia forte é sinal de inflação. E inflação é aquilo que volta a balançar a perspectiva do Federal Reserve, o Banco Central de lá, segurar novamente os juros quando, lembrando aqui, há cerca de 2 semanas atrás, o mercado começou a namorar novamente a perspectiva de que o Banco Central iria recuar, ceder nos juros aí na próxima reunião. E já começou a balançar de novo. Sexta-feira, Karina, sai o PCE, que é o principal indicador de preços. Não é, na verdade, a inflação oficial, mas é uma medida de gastos do consumo, que é a que o Banco Central americano mais olha quando formula sua política monetária. E o mercado não está acreditando que vai haver esse PCE mais, mais frouxo. Significa novas atenções. Portanto, nós temos aí ontem e hoje os títulos do Tesouro americano disparando. Por exemplo, nesse momento agora, Karina, nós estamos vendo o título de 10 anos, que é a principal referência, pagando mais de 1,74%. Ou seja, para os níveis da economia americana, é quase que juros de terceiro mundo. Né? O que, que isso significa? O mercado está correndo para juros. O dólar index também, como o Belinello disse agora há pouco, também disparando. O mercado vai atrás de proteção, que é dólar, que é juros nos Estados Unidos. Com isso, nós estamos vendo, então, aqui, o dólar disparando no Brasil, 5,20, com cara de bater em 5,21, pode ter um ajustezinho ao longo do dia. Também a Bolsa caindo, agora, neste momento, 0,62. E, por incrível que pareça, eu pensava que iria até cair mais. Chegou a bater quase menos 1%, recuou um pouquinho, mas, com certeza, não vai sair disso ainda hoje. Né? É um dia para mercado de juros. A curva de juros DI disparou novamente. Nós temos aí, com juros para janeiro de 25, 10,38%. Ontem, 10,41 hoje, ou seja, quem vai comprar um CDB hoje, que paga normalmente no mínimo 100% do CDI, se o juros DI subiu, sobe o CDI, o camarada que tem CDB vai ganhar mais. O Tesouro Direto também disparando para 2029, já está em 6,17%. Quase 10 pontos sobre ontem. Portanto, aquilo que acabamos de dizer. Aversão ao risco, sai dos ativos de risco, portanto, nós estamos vendo também nos Estados Unidos, nas bolsas de Nova York e Chicago, os preços em queda. As únicas commodities agora em alta é Londres, que está fechando, e o cacauzinho lá em Nova York. E o óleo de soja, ou seja, praticamente 3 commodities que não têm liquidez. Tem pouca liquidez, pouco volume de negócio perto do que as outras commodities aí, como milho, trigo, farelo e soja em grão. Né? Volto com você, Karina. Certo, muito obrigada, Giovanni. Até mais. Obrigado, bom feriado. Obrigada. Lembrando que esse quadro foi um oferecimento da Lotus Biosoluções. Um novo conceito em nutrição vegetal que está oferecendo para agricultores de todo o Brasil mais produtividade. Lotus Biosoluções, excelência em produtividade. Vamos agora saber as notícias da pecuária com Sérgio Braga.
É, uma semana de feriado, amanhã não haverá negociações, boa parte das praças pecuárias param, as escalas de abate dos frigoríficos já estão completas, em média 11, 12 dias em algumas regiões, e é lógico, tudo isso pressiona a arroba do boi gordo no mercado físico, pressiona as cotações, a precificação a futuro lá na B3, é o que a gente observa hoje, com exceção do vencimento mais curto, que está aí o maio, por causa de rolagens de posições para o junho. Isso tem sido observado. Negociações mistas na B3, maio, 221,60, 0,05% de alta, junho, R$ 226, julho, R$ 231,85, 0,02% de variação positiva, agosto, R$ 233,35, 0,06% de queda. O indicador CPE Esalq, que ontem R$ 221,90, 0,23% de alta. Vamos às 4, 8 praças de comercialização apuradas pela Scott Consultoria, 4 em alta, 4 em queda entre 32 praças. Barretos, Araçatuba, R$ 218,50, sul da Bahia, R$ 192, oeste, R$ 199 a prazo. Norte do MT, R$ 202 por arroba a prazo. Próxima tela, mais 4 praças de comercialização. 207 na região sudoeste do MT, Paragominas 212, região sudeste Rondônia 182, Tocantins ao sul R$ 197. E na volta do feriado, sexta-feira, tradicionalmente às sextas-feiras, último dia útil do mês de maio, a movimentação deve ser pequena, agora todos esforços, atenções voltadas para segunda-feira, o início do mês de junho, que não tem pelo menos expectativa num primeiro momento de variação positiva ou de alta para as cotações da arroba do boi gordo, porque ainda há uma disponibilidade de animais sendo colocada nas linhas de abate da indústria frigorífica. E é lógico, diante dessa situação, clima, né, sendo observado, pastagens e principalmente em relação ao conforto térmico, que isso chama atenção por causa dessa queda nas temperaturas em boa parte na região centro-sul, principalmente na região sudeste e no estado do Mato Grosso do Sul também. Essa queda acentuada pode provocar, inclusive, transtornos, até mesmo morte de animais, Karina Mutião. Tá certo, Sérgio Braga. Toda atenção é pouca, né? Boa tarde para você. Obrigada pelas informações. Boa tarde para você também. Obrigada. Também quero agradecer ao João Batista. Está aqui com a gente ainda, né, João? Sim, estou assim, porque conforme o Sérgio disse, nós estamos up to date, ou seja, em cima das informações, graças a Deus estamos ao vivo. O Sérgio, com a sua experiência de analista de mercado de pecuária, alertando, olha, esse frio vai trazer impactos principalmente para o Mato Grosso do Sul, tal do conforto animal, bom, esse é um caso. O outro é o Giovanni e também o Belinel trazendo para a gente essa virada nos preços agora. Olha, o dólar a 5,21, alta de 1% no câmbio agora, Karina. Então, mais uma vez, a gente reforça o nosso pedido, a nossa sugestão aos produtores para ingressarem no Clube do Tempo e Dinheiro. Quer nos ajudar? Quer nos fortalecer? Entre no Clube, é uma troca de boas informações com o auxílio por parte de vocês que consomem as nossas notícias. O telefone está aí, ó, 199-9813-2915, para você ser sócio do nosso Clube. Continuaremos e vamos em frente muito felizes, muito otimistas com o nosso país. A gente está recebendo uma série de informações que o barco está virando a nosso favor, a favor do povo brasileiro, do povo que trabalha. É isso que importa para nós, Karina. Por isso, amanhã, edição especial do Tempo e Dinheiro, mesmo no feriado, sexta-feira, ao vivo. E vamos em frente, Karina. Vamos em frente, João. Obrigada. Boa tarde, Sérgio. E obrigada para você aí de casa que nos acompanhou em mais uma edição. Uma ótima tarde para você, bom feriado e até lá. Tchau, tchau.